Vem fazendo. Pistolinha, parceiro. Já era. Olha, é que isso aqui é coisa de parquinho, né? Aí não tem como. Aí. Para, velho. Ah, por que eu tenho que parar em mim, velho? Ele nem viu que eu tava aqui, ele só foi. Ah, é aí. Esse cara ali não. Ai, cheguei. Nossa, eu não tenho material, tá, meu parceiro? Ai. My shit, I ain't taking it back, and I'm moving on forward. Won't find where I'm at. I've been living my life. You've been living in act, and the curtains are calling. I'm somewhere back. So good. Pô, mas é um golfinho, para pra pensar. Ah, mano, tá pegando minha arma, velho. Ah, ele papou minha crew e me matou também. Meu da puta. Tô brincando de voar aqui, velho. Ele... Ah, mano, ele papou minha crew e ainda me matou. Tá no fim da vida, velho. Tá curando. Ah, não. Três de vida, já era. Tomei de costas do... da... da Xbox. Yes.
Tchau.